galinha, seu tio. Vamos. Vamos depressa, cangaceiro velho. Tira a mão de cima de mim. Tira a mão de cima. E não faça isso outra vez, senão você vai ver uma coisa. Tu me respeita, ô. Você me respeita também. Respeito é bom e eu gosto. Olha que o cangaço já acabou. Se fosse o meu tempo, você ia ver uma coisa. Eu te sangrava. Nem precisa gravar nada, cangaceiro de araque. Não. Cangaceiro de araque é que te põe no mundo. Te aguarda. Aguarda, tio. Aguarda. Velho Tico voltou outra vez. O senhor tem toda a razão. Pena que não aproveitou o indulto. Aqui dentro sempre foi muito bem comportado. Bem quietinho. Investigador Fernandes, traga esse moço valente para falar comigo. É verdade que o velho foi cangaceiro? Ele foi cabra do Galdino Ferreira. O rei do cangaço. Doutor diretor, o senhor dá licença. Pode entrar. Voltou por quê, velho Tico? Achou o mundo tão ruim assim lá fora? O mesmo de sempre. Assalto, crime de morte, violência, sequestro, estupro, safadeza de político, injustiça social. Pra dizer a verdade, eu acho que até que piorou. O senhor me desculpe o pedido. Deixa eu ficar por aqui. Eu ajudo o que for preciso. Eu não quero mais viver lá fora. Lá fora, tá o inferno. Você continua o mesmo, velho Tico. Troca de roupa. E aproveite o final do recreio. Sim, senhor. Bom dia. Eu acho que me conheço. Quem é você? Eu me chamo Raimundo, você não me conhece. Mas minha mãe eu tenho certeza que você conheceu. Filho de Dona Maria Bonita? Em pessoa. Me fale de minha mãe. Me fale do cangaço. Meu nome é Tico. E entrei pro bando do Capitão Galdino a pedido dela. Da minha mãe? Dona Maria Bonita, a mulher mais valente daquele sertão. Eu era fascinado por aquela gente, a valentia, a roupa que usava, o chapéu. Me lembro como se fosse hoje. Eu era menino, guia de cego. Foi no dia que o Capitão Galdino invadiu meu povoado. Pra ser rei na terra seca, soberano neste chão. Não precisa ter palácio, só coragem e missão. Basta ser um cabra macho, cavalgado no sertão. Lá vem o bando do Capitão Galdino Ferreira.
marimbondo pequenino, mas já mostra que tem ferrão. É bala pra todo mundo! Fez Maria Santíssima. Me assustou, compadre. Foi nada, não. O importante é que o pedido do coronel Aniceto foi atendido, Galdino. E saiu melhor do que a encomenda. Vem cá, menina. Tu a demonstrou que é um moleque muito do corajoso. Valente e decidido. Salvou a minha vida. Por isso, merece uma recompensa. Careço disso não, dona. Dinheiro acaba depressa. Ele que me amparava. Não tem mais ninguém nesse mundo. É justo. Tu vem comigo, menino. Ah, como é teu nome? Pico. Pico? Minha fama continua espalhada no sertão. Olê, mulher guerreira, olê, mulher que dá, tu me ensina a ser, eu te ensino a namorar. Moleque, o de baixo é meu, vixe! Lascou-se! Ah, desculpa, meu capitão. Aqui é desculpa qual nada. Olha, comigo, menino e sino é só na pancada, vixe! Não bole com ele não, Galdino. Ô, Maria, quem ampara a criança é pia de batismo. O tico é meu. Thank you.
é que esse moleque tá fuçando aqui na minha tenda? Tá procurando o quê? Pode ficar de bulição nesses arreios, não. Isso é tudo coisa de homem macho, cangaceiro ou deveras. Só queria ver como eu fico de cangaceiro. Não é isso que faz o cangaceiro. Pra começar, tem que aprender a ser homem. Eu quero ser homem que nem o senhor. Teu nome é Tico, não é? Dá licença, senhor. Me chame Teodoro. Lua bonita, se tu não fosse casada, eu preparava uma escada pra ir no céu te beijar. E se colasse teu frio com meu calor, pedia a Nosso Senhor para contigo casar. Lua bonita me faz aborrecimento, ver São Jorge num jumento pisando teu quilarão. Pra que casaste com um homem tão sisudo, que come, dorme e faz tudo dentro do teu coração? Lua bonita, se tu não fosse casada, eu preparava uma escada pra ir no céu te beijar. E se colasse teu frio com meu calor, pedia Nosso Senhor a sua proteção. De mim pra você. Você é mulher de Galdino. Esquece. Eu nunca esqueço, Teodoro. Proteção não se despreza, homem. Lua bonita, meu São Jorge é o teu senhor. E é por isso que ele bebe pisando o teu esplendor. Lua bonita, se tu quer o meu conselho, vai ouvir, pois sou alheio. Quem te pede é o meu amor. Deixa São Jorge o seu jubai amontado e vem cá para o meu lado pra gente viver sem dor. Deixa São Jorge o seu jubai amontado e vem cá para o meu lado pra gente viver sem dor. Lua bonita, meu São Jorge é o teu senhor, e é por isso que ele bebe pisando teu esplendor. Lua bonita, se tu quer o meu conselho, vai ouvir, pois sou alheio, quem te pede é meu amor. Cessam o sal da terra, a luz do mundo. Bem-aventurados, puros, pois onde estiver vosso coração, aí estará vosso tesouro. Quanto aos que saqueiam, incendeiam e matam, e só conhecem a fome e a sede do ouro, no final dos dias, o fogo do inferno será deles. Vá de retro, Satanás! Quem tem a luz de Deus no coração não tem medo do demo. E cobra que é macho de verdade, não se esconde no nome de Deus pra fugir da briga. Nem espera que tesouro caia do céu. Conquiste aqui mesmo, na ponta da lambedeira. Cai de joelho e se arrepende de seus pecados, filho do cão. Não faz isso, compadre Galdino. Releve que eu viesse homem santo. Se preocupe não, Teodoro. Eu tava só querendo ver até onde ia a fé dele. Vamos embora!
Daqui pra riba é terra de Coronel Aniceto. Tô sentindo um esquisito no ar. Teodoro? Sim, capitão. Vá na frente, ó. Feito isso, azulão, o ar de ouro. Bem te viu, peito fino. Me acompanhe. O moleque vai junto. Eu, capitão. Não tô vendo outro aqui. Função de moleque é leve trás. Quando a coisa desanuviar, vem me dar o aviso. Sim, senhor, meu capitão. E se sucede alguma coisa com o menino, homem? Oxe, pensei que vós me ser confiasse no Teodoro. Bom dia, seu Teodoro. Bom dia. O patrão tá lá na casa grande com o dinheiro e a munição que o capitão Caldinho encomendou. Onde tá imaginando que vai? Assistir uma vaca parida lá no Carrascal. Vai não. Vai voltar pra sede. Feitiço. Tu não regula com o tamanho dele, não? Será? Sei não. Só experimentando. Vamos. Anzol sem isca, peixe não belisca. Feitiço, azulão. Faz o rodeio, pode evitar a tocaia. Já se tá adora. Os outros vêm comigo. Vai. Por aqui. Sem zoada. Manda o capitão fazer uma retaguarda. Sim, buscar a minha paga. Oxe, mas que tremedeira é essa, Coronel Aniceto? Se traiu, compadre, não foi por gosto. Os valentes queriam vingança, ameaçaram matar minhas crianças. Eles sabiam que o capitão vinha receber a paga pelo trabalho feito na vila. Ninguém me atraiçoa porque quer. Oxe! Jararaca! Sim, compadre Teodoro! Olha quanta munição! Ixi, Maria! É muita munição! Tem até dinamite! Mas você ainda não me disse quem é que mandou a volante. É que Bicuí tá em festa e o prefeito não queria correr o risco. Ah, eu já entendi. Queria me desviar do caminho da vila. Quer dizer, então, que esse prefeitinho de merda
Faz 3 meses que não me paga proteção, mas tem dinheiro pra dar festança? Cacará! Zé Macaco! Tome conta da família do coronel! Meus senhores e minhas senhoras, é com grande satisfação que na qualidade de prefeito de Ibicuí dou por aberta as festividades desta comunidade. Divirtam-se e obrigado! Se bota. Pro sul? Modo fugir da seca. Tá preparado pra viagem? Só um nada de comer, meu capitão. Cacará. Fizeram parada na vila? Fizeram. Não tava boa a festança? Tava, mas um soldado teve o abuso de querer comprar minha filha. Fugir em modo num surral desinfeliz. Como é o nome do macaco? Responde por Higino. Vós me dizer que é que eu transfira ele pro outro mundo? Não. Dê só um esquento nele, meu capitão. Tá carecido mais alguma coisa, homem? Vós me ser aceita que meu filho se junta aos cabas do seu bando? Ele lhe ajuda no que for preciso. Aceito. Boa viagem. Deus dá a doença, Deus dá o remédio. A bênção, Dona Maria. Deus te abençoe. A bênção, capitão. São 8 soldados, mais o sargento e o cabo. E o povo tá todo lá na rua festejando. Cacará, bora fechar a saída. Labareda, Zé Macaco, cortar o telégrafo. Teodoro, pode preparar o enterro. Let's go!
acuda, me acuda. A gente foi atacado por cangaceiro. Um morreu, mas meu irmão ainda vive. Por favor, homem, venha ver. Ele tá morrendo. Insulta! Depressa, depressa, homem. Ele tá estrebuchando. Vamos, vamos, gente. Ligeiro. Levanta a frente da rede, homem. Levanta. Cuidado, homem. Precisamos de ajuda. Ligeiro, meu irmão tá em agonia. Que função é essa? Fica quieto. Fica bem. Vamos pegar essa porta. Tenha piedade. Não me mate. Vamos, abre. Agora. Prende pra fora. Vai. Soldado, pra dentro. Dos pobres dessa cidade vai ficar muito satisfeito com os oferecimentos dos ricos de Bicuí, que vão doar dinheiro e joia pro modo capitão distribuir com os mais carentes. Agora tu vai aprender a se comportar. É o Zé Macaco marcando um gado. Não tem veneno não, meu capitão. Pode ir. Já acharam o prefeito? O desinfeliz azulou. Capitão! Me acuda! Pela alma do seu defunto! E não chore não. Gosto de ver véia chorando, viu? Vamos, diga logo o seu agravo. Eu tinha uma cabra de leite que me ajudava a ganhar uns vintém. Agora tô naufragada. Aquele homem matou a minha cabra. Feitiço, tu matou a cabra da véia?
Não tive intenção. Você queria, meu capitão? Eu perguntei se tu matou a cabra. Matar, matei. E de quanto é que a dona carece modo comprar outra? Numa cabra boa daquela, eu já tinha rejeitado 200 mil reais. Feitiço. Dê 200 mil reais à véia. Desculpa, capitão, mas eu não ando com dinheiro, não. Tá pensando que eu sou o quê, homem? Vê logo! Mas é desmola, véia desgraçada. Agora pague o que deve, cabra safado. Eu não já paguei, capitão. Só não viu? Eu vi, foi tu dando uma esmola. O preço da cabra ainda não pagou. De modo que pague como eu mandei. Agora que eu mostrei pro prefeito e pros graúdos dessa cidade quem é que manda no sertão, eu vou mostrar pra vós, misseis, que o capitão Galdino Ferreira é amigo. Viva o capitão Galdino Ferreira! Sai da frente! Sai da frente! Trago boas novas. Achamos o prefeito, Galdino. Não faz passo largo quem tem perna curta. Capitão, nós queríamos pegar ele no braço, mas o homem reagiu. Aí não teve jeito. E o restante da família? Ele tava só com esses cabras. É isso que dá ficar me devendo, cabra safado. Não cumpriu o combinado, levou o troco. Pra caralho, o prefeito é teu. Capitão, capitão, tem gente na casa. Fique atento. Pelo amor de Deus! Pode se afastar. Pode entrar não, senhor. Deixa a menina em paz. Menina? E o laço onde molestar a criança? Desafasta, eu já disse! Quem é? O nome dela é Encrenca. Como é o seu nome? Deixe de soberba, moça. Tá falando é com o capitão Galdino Ferreira. Eu lhe fiz uma pergunta e quero uma resposta. Quem é vós-me-cê? Olivia Junqueira de Albuquerque Cavalcante. Ela é sobrinha do prefeito. Veio da capital. E o que é que veio fazer aqui nessas paragens? Tava visitando o tio. Pois tá aí uma menina que vale ouro. Ela vai se embora com a gente. Não. Pois avisa o pai dela que vai ter que pagar pra ter ela de volta. Olivia Junqueira de Albuquerque Cavalcante. 10 conto por cada nome, mais 10 pelo D. São 50 conto, é o preço. Teodoro, que é moço fino, vai tomar conta da moça. Vamos embora!
Teodoro, vá-se embora pro pouso com a moça. Que eu e Maria ainda temos obrigação aqui perto. Já basta a morte do prefeito, Galdino. É melhor soltar ela? Perdendo a coragem, Teodoro. Desafiar a família importante é botar a polícia e tudo que é volante em cima da gente. Isso não me faz medo, não. Então tu não sabe que Capitão Galdino Ferreira tem o corpo fechado, homem. Tá achando que eu vou lhe matar, não é, cabra? Vou não. Eu vou lhe sangrar, que nem um pouco. Em nome do Senhor Jesus. Não faz essa maldade comigo, capitão. Oxione. Não invoque o santo nome de Jesus em vão. O prefeito de Ibicuí, eu já bandiei pros infernos. Tenha piedade, capitão. Eles me apertaram, eu juro. Eu não tive escolha. Eu vou lhe deixar vivo, Aniceto. Pra tu me servir. Só que antes, eu vou lhe rendar o corpo todinho com a marca de Galdino Ferreira. Não, tu não esquecer a traição que me fez. Tá nascendo de novo, Carolé. Mas não abuse da sorte, não, porque bilhete premiado só dá uma vez. Mas agora eu vou lhe dar uma incumbência. Eu quero que tu vá receber o dinheiro da família Albuquerque Cavalcante e que faça ele chegar direitinho nas minhas mãos. Capitão Clemência, capitão. Nem certo, a gente não sabe a quem servir. Todo traidor tem a mesma desculpa, né, Galdino? Mas vivo batendo com a língua nos dentes pra tudo quanto é macaco. Pode deixar, Maria. Eu vou elevar a língua desse infeliz. Pra ele nunca mais falar o que não deve. Essa pai. Deus lhe abençoe, meu filho. Para onde se toca, seu vigário? Para Ibicuí. Os vai encontrar lá um povo de luto recente. É obra de caridade encomendar os defuntos. Foi para isso que fui chamado. O AMC sabe do que morreram? Bala perdida não traz letreiro, vice. Capitão Galdino, tenho que lhe dizer mais verdade. Mesmo que encontre a morte por bala perdida, foi Deus que preparou esse encontro. Foi Missê, tem religião. Oxe, e haverá de não ter, seu vigário? Mas ouvi dizer que vós, Missê, vive pregando contra os cangaceiros, botando tudo quanto é desgraça na nossa conta. E o capitão ainda se lembra do catecismo? Um tiquinho. Até mais ver que eu tô avexado. Espere! Toda vez que você mata um homem... Eu crucifico o nosso senhor. Não é isso, não? Que Deus lhe abra os olhos e que dê a vocês todos arrependimento para a salvação de vossas almas. Já que foi Deus que preparou esse nosso encontro, aproveito o modo de lhe fazer uma perguntinha. É seu esse animal tão bonito? É. Modestamente, é meu mesmo. É. Não sei pra que um padre velho como eu precisa de um cavalo tão bonito como esse. Também acho. Tá rindo de quê, seu pé? Senhora, mãe da pia.
sem descanso. É, também acho. Mulher bonita, dessa vez o balai vem cheio. Pode descer, dona Olivia. Não carece ter medo. Eu tenho a obrigação de lhe proteger. O capitão me confiou a sua vida. Não vou deixar que nada lhe suceda. Não vai? É que eu posso confiar na palavra de um bandido. Não é fácil, mas é melhor confiar. Só não tente fugir, que vai ter sempre o cabra de olho. E Caatinga não é lugar de moça delicada. Tico! Atende a precisão da moça. Você não é o menino que estava me olhando lá na praça de Bicuí? Sou eu mesmo. Você é tão novo para conviver com esses bandidos. Não tem medo de ser morto pela volante? Eu sou o Tenente Joca Leitão, da Polícia Militar de Pernambuco. Tenho aqui comigo 10 homens machos, matadores de bandidos. Mas preciso de paisanos decididos para reforçar a nossa volante. A paga é boa. E todo volante que matar um cangaceiro fica dono do defunto. Joias, ouro, dinheiro. Matou, degolou, trouxe a cabeça como prova e recebe na hora o prêmio em dinheiro. Não carece de treinamento. É só saber tirar e ter coragem. E matar cangaceiro não é crime pro governo, nem pecado perante a igreja. E quanto à sobrinha do prefeito, que foi raptada? Como membro da família Albuquerque Cavalcante, posso afirmar que temos plena confiança na capacidade da volante comandada pelo brioso Tenente Joca Leitão. Tenente Joca Leitão, o que pretende fazer quando capturar Galdino? O moço acha que dá pra amansar burros em espora, é? Dizem que as volantes arrocham o povo do sertão. Todo matuto que ajuda cangaceiro tem que ser castigado, moço. E todo cangaceiro que eu caço termina assim. Acorda, Maria bonita. Levanta, vem tomar café. Que o dia já vem raiando e a polícia já está em pé. Bom dia, Dona Maria. Bom dia. Maria é mulher de briga. Neste sertão, cantando a mulher rendeira, faz da vida uma canção. Acorda, Maria bonita, levanta, vem tomar o café, que o dia já vem raiando e a polícia já está em pé. A polícia de Pernambuco vai abandonar o sertão, com medo das lambedeiras e dos fuzis do meu capitão. Acorda, Maria bonita, levanta, vem tomar o café, que o dia já vem raiando e a polícia já está em pé. Maria é mulher. Quer comprar comida para a Dona Olivia? Reinando neste sertão, cantando a mulher rendeira, faz da vida uma canção. Volta logo, Maria. Bom dia, capitão. Bom dia, teu grande. Bom dia, capitão. Vigia a moça. Pode deixar. A polícia de Pernambuco
vai abandonar o sertão, com medo das lambedeiras e dos fuzis do meu capitão. Acorda, Maria Bonita, manda o café. Ele trouxe de comer. Vou buscar o café. Parece de umas coisas. Só se me contar que lugar é esse. Tem estrada aqui perto? É, estrada até que tem. Só não sei de onde pra onde. Mas pode saber. Oi, dona. Eu não sei se eu devo de... Deve não. E pode passar forte. Trouxe uma muda de roupa pro morte se ficar muito tempo com a gente. Tem rezado muito, dona. Acho bom começar a rezar. Porque se o dinheiro da sua gente não chega logo, a madama acaba virando outra fêmea do acampamento. Igual você? Eu tinha 15 anos quando o Galdino me tirou da fazenda de meu pai. Eu penei muito, mas estou viva e faço gosto da vida que levo. E cuidado com essa tua língua, senão eu me atiro ela fora. Só aqui tem para mais 100 conto de réis, compadre. De que vale o dinheiro que pediu pela moça? Ainda vou tirar lucro dela de um jeito ou de outro. Mas chegando o dinheiro, tem de devolver ela. E se não chegar? Tem de devolver do mesmo jeito. Não vai poder ficar com ela para sempre. Ou então dou ela para algum cabra necessitado de fêmea. Quem sabe não dou ela para vós, missê. Tá precisado, não tá? O compadre sabe que eu não sou homem de tomar mulher à força. Mas elas acabam se acostumando. E gostando, isso. Ou se sujeitando, porque não tem outra escolha. Não tá falando de mim e de Maria, não, tá? Não foi a minha intenção. Capitão, o Quirino chegou. Quirino, trouxe tudo. Trouxe. Aí. Bom dia, meu capitão. Bom dia, querido. O soldado contei foi muito. E o tenente Joca Leitão arrebanhou mais uma vintena. Me arrepiei quando ele mostrou as cabeças cortadas. Pois espere só até eu cortar fora a cabeça desse tenente brabo. Isso aqui é só um agrado, viu, querido? Agradecido, meu capitão. Pode ir. Estão dizendo que os macacos vão caçar a gente, Galdino. Não carece se preocupar, não, compadre. Chuva que muito troveja não cai. O Asmincê não tem comido. Desse jeito acaba adoecendo. Receia que a mercadoria se desvalorize? Ouça, dona. Não vou deixar ninguém lhe fazer mal. Por que que eu devo acreditar? Você também não é um cangaceiro? Pois então me diga. Cangaceiro, político ou coronel? Que diferença faz? Não se compare. Meu pai é um homem sério, um político importante. E o meu tio que vocês mataram era um dos maiores agricultores do estado. Se quer mesmo saber, dona, são esses homens importantes, como seu falecido tio e seu pai, que pagam gente como eu e Galdino para fazer o serviço sujo deles. Cangaceiro, político, coronel. É tudo farinha do mesmo saco. Portanto, cangaceiro ou não, quando digo que não vou deixar ninguém lhe fazer mal, pode confiar. Ou não me chamo Teodoro. Vai alguém por trás. Vocês três, vem comigo. Vamos ligeiro. O que é que vocês querem comigo? Cala a boca, safado. Você foi visto em Bicuí espionando pro bando do Galdino. Que é isso, tenente? Eu não tava...
Onde é que o cabra se acoita? Tem piedade. Eu juro, não sei. Eu sei como fazer coiteiro nojento abrir o bico. Segura eles aí. A moça não carece segurar. Então, vai me dar o paradeiro do capitão? Tem piedade. Não sei, tenente. Não? Querido, você sabe o que, os cangaceiros que você protege fazem com moça donzela? Não? Eu vou lhe mostrar. Misericórdia, seu tenente. A menina está se preparando para casar. Ela não faz uma desgraceira dessa com ela, não. Pelo amor da Virgem Santíssima. A senhora não quer ver? Vai, Jessinha. Amanhã mudamos de pouso. Ave Maria, homem. Pra que tanta amolação? É macaco demais no rastro da gente, Maria. É hoje só. O raiado do dia, vamos comer pó no rumo da Grota da Arueira. O compadre Zé Domingo vai na frente, modo de ajeitar o pouso. Cacará? Manda avisar a família da moça que eu ainda quero receber esse dinheiro. Pode deixar, capitão. Pode ficar desassombrada, dona Olívia, dos 50 conto. Que eu mando cortar as orelhas do primeiro caba que se assanhar com voz mecê. Na sua tenda, só o mesmo Tico aqui. E o Teodoro pode entrar. Não carece de companhia? Careço não. Agradecido. Tá se guardando pra princesinha, é? Tá imaginando que o chibio dela é melhor que o meu? Não. Falte com respeito pro chefe. O que quiser macaco também me marque a cara. Infâmia rameira. Tá me vigiando por quê? O que passou, passou. Passou não, Teodoro. E nem que tu queira, tu não vai poder esquecer, não. O que quer dizer com isso? Tô esperando o filho teu. Tá mentindo? Juro. Eu juro por tudo que há de mais sagrado nesse mundo, homem. Se a mulher de Galdino vai acabar destruindo nós três. Nós quatro. Se a sorte me for madrasta. Saudade do meu amor. Saudade, meu bem, saudade. Saudade do meu amor. Foi-se embora, não disse nada. Nenhuma carta deixou. Foi-se embora, não disse nada. Nenhuma carta deixou. E os olhos do cabra verde, hoje foi que a reparei. Se a reparasse há mais tempo, não amava quem amei. Quem levou o meu amor deve ser o meu amigo.
levou pena, deixou glória, levou trabalho consigo. E a renego de quem diz que o nosso amor se acabou. Ele agora tá mais firme do que quando começou. Saudade, meu bem, saudade, saudade do meu amor. Saudade, meu bem, saudade, saudade do meu amor. Saudade do meu amor. Saudade, meu bem, saudade, saudade do meu amor. Maria. Venha cá. Já disse. Ah, Maria, tu nunca me negou teu corpo. Alguma vez tu pediu? Tu sempre foi dono de tudo. Sim, senhor, pode deixar. Nossa, esse meu Deus. Pelo jeito que eu brincadei, eu sabia que se eu... Deus é macaco. Acho que eu vou... O capitão. Que fuso é esse? Foi treinado com a equipe Teodoro.
Estava tão somente cumprindo com sua obrigação, não é não, Teodoro? Protegendo Dona Olivia. Ele descumpriu suas ordens. Dei um corretivo nele. Pois devia ter ido até o fim. Porque agora, mais dia menos dia, ele vai lhe matar. E pelas costas. O safado me desobedeceu. Em homem não se bate, se mata. Cacará, pode levar e enterrar. Pega as coisas dele e divide com a cabroeira. Mortalha não tem bolso. Agora você me deve, compadre. E eu cobro sempre. Não lhe deixe esquecer, Galdino. Esteja certo. Dá a cabritinha pra mim. A dona Olivia Junqueira de Albuquerque Cavalcante? Oh, gente, quem mais podia ser? E tu quer ela pra quê? Ela tá virando a cabeça dos cabras. Por causa dela, você matou Zé Macaco. Deixa eu cuidar da cabritinha, homem. Teodoro tá cuidando tão bem. Ele vai acabar se virando contra nós. É um prazer, senhor. Pasto fresco. Não faz muito tempo que levantaram acampamento, não. Corre aqui, tenente. Vem ver o que largaram pra trás. Defunto novo que acabamos de desencovar. Bom sinal, sargento. Os próprios estão se matando. Corta a cabeça e põe na salmoura. Capitão, os macacos despontaram no Valo Velho. Teodoro! Cacará! Reúne a tropa! Vamos topar com a volante! Macaco que muito pula, quer chumbo. Nada. Diabo. Mas eles não podem ter sumido no ar. É. Cacará. Um tenente ninguém bole. Ele é minha competência. Cerca o bicho. Vamos. Comigo. É dívida antiga. Cuidado, a tocaia! Vai virar torre, Joca Leitão!
nasce pra lutar como homem, ô cangaceiro de merda! Mostra tua cara se tu é macho, Galdino! Olha só como o bicho tá agoniado. Ladrão de bode! Não rouba quando perde a peçonha. Rasteirinha pelo chão, o meu peão ele só roda com ponteira. A ponteirinha rasteirinha pelo chão, responde povo mulher. Dança na mão, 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 dança na mão. Meu peão dança na mão, dança na mão, dança na mão. O meu peão é feito de goiabeira, ele só roda com ponteira na palma da minha mão. Roda morena no meio deste sertão, requebrando o corpo todo no ronco deste peão. Dança na mão, dança na mão, meu pinhão. Dança na mão, dança na mão, dança na mão. Dança na mão, dança na mão, dança na mão, meu pinhão. Dança na mão, dança na mão, dança na mão. Meu pinhão, ele só roda com ponteira. A ponteirinha rasteirinha pelo chão, o meu peão ele só roda com ponteira. A ponteirinha rasteirinha pelo chão, responde povo mulher. Dança na mão, dança na mão, meu peão. Dança na mão, dança na mão, dança na mão. Dança na mão, dança na mão, dança na mão, meu peão. Dança na mão, dança na mão, dança na mão. O meu peão é feito de goiabeira, ele só roda com ponteira na palma da minha mão. Roda morena no meio deste sertão, requebrando o corpo todo no ronco deste peão. Fique tranquila. Não vim lhe molestar. Eu sei. Só vim saber se está carecendo de alguma coisa. Não. Tão somente de liberdade. E esforço você vai ter. Nem que me custe a própria vida.
lisa com ciúme da brisa que quer te tocar. Menina bonita, bonita menina, o vento assovia e se entrega a magia desse teu olhar. Pena quando a gente não puder mais brincar assim. Que conversa é essa, Maria? Mas se tu não tomar uma providência, esteja certo que a cabritinha vai dividir o bando. Ela vale 50 conto. E desde quando ele faz falta? Maria, quem cuida muito da vida dos outros esquece da sua, viu? Eu já decidi que providência eu vou tomar. Claudino. Tô esperando um filho. Não é o que tu sempre quis, ó? É claro que sim, Dona Maria. Eu careço de dar um aviso. Teodoro, me traga aqui, Dona Olivia. Até agora ninguém veio me pagar o que eu cobrei pela senhora. E eu não sou homem de receber desfeito em vez de dinheiro. Mas me diga como? Pra onde devem mandar o dinheiro? Pra cá. Pra mim. Mas ninguém sabe onde estamos. Fim 4 dias. Ninguém vier me trazer o dinheiro? Eu vou botar a cabritinha em leilão. É uma formosura de nuvia. Raça de primeira. Cintura de pilão. Canela fina. O lance mais baixo é de 5 contos. Eu garanto que é mulher braba. Fêmea boa numa rede. Me palpita que tu é quem vai levar, compadre. E eu lhe asseguro que ainda é donzela, viz? Tem muito coronel carecendo do nosso serviço. E o compadre só quer saber de provocar gente muito poderosa. Ninguém entrou no cangaço só pra enfrentar macaco. Vamos cuidar da nossa vida, homem. Se o dinheiro não entra de um lado, entra do outro. Desafiar os homens do governo é burrice, Galdino. Desde quando o capitão Galdino Ferreira tem medo de governo? Tem cabimento uma coisa dessa? O que é que esses prefeitos do sertão fizeram com os 500 contos que o governo mandou para acabar com esses bandidos? É a indústria do cangaço, comandante. Todos sabem que o dinheiro nunca chega ao seu destino. Em lugar de aumentar os efetivos policiais, os chefes políticos aumentam o seu patrimônio. As volantes já se tornaram inoperantes. Eu sugiro o envio de um batalhão militar contra o banditismo. Eu não vou permitir que esse cabra safado continue desmoralizando a polícia militar de Pernambuco. E muito menos que surja um novo garoto. É isso mesmo. Vamos organizar uma expedição militar para acabar definitivamente com esse problema. Esta é a região dominada pelos bandidos. As nossas tropas poderão vir no sentido leste-oeste. Vamos pegá-los de surpresa. Thank you.
Uma tropa militar. Mais de 50 soldados armados até os dentes. Oxe. E não é que eu tô ficando por demais importante? Mais adiante é o Estreito da Espinheira. É lá que vai ser a festança. Avisa os meninos. Vamos, Cabreira! Vamos! Vamos tomar posição! Vai! Tinha precisão de sacrificar tantas vidas. Cangaceiro sabe o dia que nasce, mas não sabe o dia que morre. O compadre sabe o porquê dessa guerra. É. A cabritinha. Devolve ela pra família. Mode a gente ter sossego, homem. Sem os 50 conto? Eita. Se não chegar o dinheiro, vai ter leilão. Tá cutucando onça com vara curta. Só devolvo ela estrupiada. Depois de passar na rede de toda a cabroeira. Isso é um desatino, o compadre sabe disso. Não tem governo que me assuste. Aqui no sertão quem governa sou eu. Sou eu que dou a vida e sou eu que dou a morte. E é bom que o compadre nunca se esqueça disso. Tá querendo dizer que pode me matar também? Para com isso! Um homem não se bate, se Para mata. Com isso! Os dois adoidaram de vez. Para já com isso! É... Maria tem razão. O doido sou eu, homem. Esqueça. Porque eu já esqueci, vês, compadre? É melhor esquecer isso, compadre.
deixe só. É um ou outro. Ou ele te mata ou você mata ele. Eu sempre soube que a tua sina era um dia enfrentar a Galdino. O que eu sonhava é que fosse por mim e não por outra. Galdino vai te matar, homem. Será que tu não vê? Esquece a cabritinha. Desafia Galdino de peito aberto na frente dos cabra. Se tu vencer a peleja, o bando é teu. E eu também. Amor igual meu só conhece dois caminhos. Se não levar pro céu, leva pro inferno. Quieto. Se der um fio, morre. Vai te arrepender, Teodoro. Se apressa, Olivia. Vou tirar você daqui. Já preparei cavalo, comida e munição. Vamos. Se cuida, Teodoro. Não deixa o Galdino saber que você me viu. Seja o que Deus quiser. Vai com Deus. Capitão! Capitão! Tem uma coisa importante para lhe falar. Desembucha. A moça fugiu. Levada por Teodoro, não foi? O safado dominou o pai velho. Quem estava de vigia? O feitiço. Mas já está preso. Às ordens do capitão. Eu já vou lá cuidar dele. Agora já tem motivo para se livrar dele como queria. Traiu, pagou, Maria. Leite conhece amigo. Saiu como tu quis, né, Galdino? Sempre receou Teodoro, mas nunca teve coragem de enfrentar cara a cara. Nem mesmo tu pode me afrontar desse jeito, Maria. Tá aborrecida, modo que Teodoro fugiu com a outra? Pois tome tento, Maria. Tome tento. Somente o capitão Galdino Ferreira pode fazer teu capricho. Tu não vai se apartar de mim mais nunca. Um dia vai ter o troco. Vai. Segue o rastro e marca o rumo dele. Só sossega no dia em que eu botar a mão nesse filho de um cabrunco. Pode deixar. Do jeito que tocar, eu danço, capitão. Assim, bora. Vai! Traidor! Digue, peste nojento. Pra onde é que ele foi? Sei não, capitão. Eu juro pela alma da minha mãe. Tu não tem mais não, filho de uma égua. Tu deu foi passagem pra eles, não foi? Agora, vai me contar a verdade. Nem que eu lhe arranque o zóio na ponta de uma faca. Eu não sei pra onde ele foi. Ele só mandou preparar os cavalos. E tu obedeceu, não é, safado? Me diz o rumo dele. Eu não sei, juro que não sei. Eu já falei tudo o que tinha pra dizer. Se duvida, pode me matar logo. Matar eu vou mesmo. Só que devagarinho. Traidor comigo, pena, vez. Muita braba? Quebre o orgulho desse cabra. Dê um galope nele! É pra cá!
E agora? Tu vai me dizer onde está o fujão? Sei não. E mesmo que soubesse, eu não dizia. Filho de uma puta! Muita brava! Dê mais um galope nele! Feliz Pinheiro! Enterra ele com a cabeça de fora. Vamos ajudar esse chibungo a se encontrar com o cão. Vamos cruzar a pior qualidade de Caatinga, o raso São José. Assim fica mais difícil de achar o nosso rumo. Essa andança não acaba nunca? Parar agora é muito perigoso. Tem um pouso mais adiante. Mas os cavalos estão muito estupiados. Só os cavalos? Você ainda não me disse porque se arrisca tanto assim. Quer mesmo saber? Quero. Diga. Se faz bem pra sua alma, fique sabendo que foi por simpatia. Simpatia pela mulher mais bonita que Deus mandou pra esse sertão. Cara, deixou apontando o rumo da Gruta da Lapinha. É lá que o fujão vai passar a noite com a cabritinha. Numa noite tão bonita dessa, será que o compadre Teodoro já conseguiu deflorar a moça? Eu acho que você devia vir comigo pra capital. As autoridades poderão reconhecer seu gesto e abrandar sua pena. Cangaço é trilha que não tem volta. Além disso, não quero ver nenhum doutor estudando minha cabeça guardada num vidro. Mas agora, para os cangaceiros, você não passa de um traidor.
E para as autoridades, sou apenas um bandido. Sai! Teodoro! Ela ainda não morreu. Que pressa, Olivia. Carecemos para ti logo. Podem ter ouvido o tiro. Acho melhor ficar com isso. Traidor! Larga! Larga! Eu sabia que tu ia cair na minha mão. Ei, cabra safado! Bora! Eu matei. Mas você salvou a minha vida. Ele veio para me matar. Vamos seguir nosso rumo. Galdino já deve estar pisando na nossa sombra. Capitão! Um bando de urubu! General Teodoro? Ligeiro que eu quero pegar esse traidor, nem que a gente estrupie esses cavalos. Bora, cabroeira! Bora! Apressa, Olivia! Montado, o Rio São Francisco chega. O que foi? Chegando lá, a gente se separa, não é? Olha só, capitão. Mandei marcar só o rastro. Quis resolver tudo sozinho, não foi? Pois merece ser passo de urubu. Vamos embora, ligeiro. Para. Isso é para você levar a moça pro lado da vila do Belém de São Francisco. Sim, senhor. Olivia, vaqueira de confiança. Ele vai lhe deixar sem risco em Belém de São Francisco. Vem comigo, Teodoro. Se não segurar Galdino, você não chega viva na cidade. Você tá querendo salvar a minha vida, mas não tá ligando pra sua. Eu não quero me salvar sozinha. Da minha vida, cuido depois. Sempre houve uma cisma entre eu e o Galdino. Se a gente se cruzar, pelo menos isso acaba. Vem comigo, confia em mim. Deus é quem sabe. Se for minha sina, ainda lhe encontro algum dia. Teodoro. Fica com Deus. Pode ir. Capitão!
caiu. Acabou no lixeiro. Vai, velho. A minha costureira. Ah, como é que tu tá, homem? Eu quero o safado sem munição. Tá economizando bala, mulher? E tu acha que tiro meu faz falta com tanto cabra atirando homem sozinho? Ferimento feio. Tu não quer que eu cuide? Guarda os teus cuidados pra Teodoro. Olha que se arruinar, tu pode morrer. Não sem antes pegar aquele cabra safado e acabar com a vida dele. Vou sair desarmado. Eita, cabra com mania de ser homem de bem. Eu quero ele vivo, labareda. Que papelão, Teodoro. O que é que lhe valeu tanto estudar e aprender? Não sabia que de Capitão Galdino Ferreira não se foge nem com reza braba. Eu tinha você por meu compadre, vice. Mas agora tu vai morrer. Mas como tu demonstrou ser um cabra de coragem, vai poder escolher a maneira de morrer. Pode-me ser também homem de coragem. Pois vamos tirar a tema. Cada um com sua faca e Deus por quem for. A ideia até que não é má. Mas eu tenho uma ideia ainda mais melhor. Tá vendo aquele pé de pau? Daqui até lá deve ter umas 400 braças. É uma distância difícil de se acertar um homem caminhando. Tu vai até lá, no seu passo natural. Correndo não, que cabra macho não corre. Eu só atiro depois que tu chegar no pé de pau. 20 homens, 20 tiros, sem contar o meu, mas contando o de Maria. Que sempre foi muito boa de mira. Se nenhum tiro lhe derrubar, tu pode ir se encontrar com a sua cabritinha. E se esquecer pra sempre aqui do Capitão Galdino Ferreira. Aceito.
deu o primeiro tiro, homem? Ou será que nem pelas costas tu tem coragem de enfrentar o outro? Eu sei que ele vai morrer, Galdino. Mas cuide que a tua vida é do tamanho da dele. Deixe todo mundo preparado! Atira! O derradeiro tiro é meu! Sentindo mexer. Uhum. E era você que estava lá dentro. Então foi você que matou meu pai. Seu pai? O capitão? Não. Quem matou seu pai foi o capitão Galdino Ferreira. Eu só fiz vingar o Teodoro. Teodoro? Meu pai? Ó, Raimundo, o rosto deles estão tudo aqui dentro da minha cabeça. Igual numa fotografia. Você se parece muito com Dona Maria Bonita, mas tem todo o jeito sereno do Teodoro, seu pai.
Thank you.